Estamos em Santo Antônio de Lisboa. Não sei se é um bairro ou um distrito de Florianópolis. Com várias construções antigas. E foi um lugar que foi colonizado pelos açorianos. E acabamos de almoçar num restaurante que a estrutura dele, né, a casa, tem 145. Não o restaurante. O restaurante não tem 145, não. O que tem 145 anos é a casa. Veja a arquitetura aqui dessas casas aqui na frente, ó. É. Olha aquela outra. Olha o estilo aqui das casas. Olha para essa casa também. Mais uma vez, chuviscando. Mais uma vez, vamos ter que abortar nossa caminhada. Nós íamos caminhar a pé, mas com essa chuva não deu condições. Olha esse como é massa. Eu já gostei. Muito bom. Vai ficar muito bom. Sim, mas não, não precisa desligar a bacana, não. É só. Pode ir. Pegasse a foto da igreja. Tá linda. Tá linda. Igreja linda, né? Antiga. Então, casarão, gente. Não é condomínio, não? É não, casa mesmo. Condomínio residencial. Ah, é um condomínio residencial, é. Atlântica. Eles têm a Mata Atlântica como quintal. Olha o tamanho das casas. É, essas. Eu digo, olha o tamanho das casas, eu vou ver uma rua. Gabriel, é, Gabriel, vai ver, teu pai tá filmando a rua. É, tu vai. Olha lá, Gabriel. Olha lá, Gabriel. Tô filmando.
É, né? É, meu, tá aqui do tem, lado, ó. E, porque, e não tem... Porta de areia. Porta de areia, não. É na água. Fala, vó, para aí, vó. Deve ter sido uma casa muito grande, viu? Foi derrubada. Foi derrubada a casa. É. Vai, vai pra frente, devagarzinho. Tá chovendo muito. Casarão bonito. 1860. Bonito.